Gisla Gonçalves, da Dandeu Produções. Alguns artistas da comunidade cultural de Brasília me conhecem como produtora de arte inclusiva. E hoje eu vim aqui fazer um convite a vocês. Eu vim convidá-los para apoiar o segundo sextão do Instituto Sueli Vec, sob coordenação do mestre Selim, do Batuquejé. Quem não conhece o Batuquejé? Quem nunca passou num parque e ouviu esse som maravilhoso? E o trabalho de arte inclusiva que ele faz. Eu vim chamá-los para que possam ajudar, fazer parte da corrente do bem, como diz o próprio mestre Selim. Então, amigos, vamos participar. Diante da pandemia, o mestre disse que parou os tambores, mas diante da necessidade da sua comunidade, onde atua o Instituto Sueli Vec, no Itapuã, Distrito Federal, vindo a necessidade da comunidade, ele tomou a iniciativa com seus colaboradores de fazer o cestão. O que é o cestão? São cestas básicas que ele arrecada através de doação de amigos, de artistas, de cidadãos comuns, para poder ajudar a comunidade em situação de vulnerabilidade social. É uma corrente maravilhosa. Por que não ajudar? Muitos de nós ficamos pensando, poxa, eu quero fazer alguma coisa. Mas o que eu posso fazer se eu não posso sair? Pode sair, sim. Pode sair com máscara, pode sair bem protegido, não é? Tomando todas as medidas. Ou você pode fazer uma doação. E não precisa ser uma doação de muito, mas um pouco que vai ajudar nessa corrente do bem. Você não pode doar um pacote de arroz, se não quer sair para doar, você pode fazer a doação em dinheiro, através do Banco do Brasil, conta corrente 5430, dígito 5, agência 3603, em nome do Célio Isidoro, que é o mestre Selim do Batuquejé. Então, amigos, diante da dura realidade que esse vírus trouxe às nossas comunidades, diante do descaso do governo, eu chamo vocês para que a gente se mova. Eu, particularmente, me sinto privilegiada de poder estar aqui falando desse projeto. Eu apoio o Instituto Sueli Vec, apoio o trabalho de inclusão social, de empoderamento, de pertencimento do cidadão, através do Instituto Sueli Vec e da arte inclusiva do Batuquejé. Então eu vou convidar vocês a participarem, a fazer parte dessa corrente do bem. E se você for fazer a doação, através de depósito bancário, o Instituto vai fazer a compra do alimento para contribuir para a cesta básica. E outro detalhe, o Instituto Sueli Vec também vem trazendo e ensinando a comunidade como usar a sua máscara. Olha só, como diz o mestre Selim, a hora é essa, a hora de empoderar o outro, proteger o outro, trazer amor para o outro, é agora. É agora quando nós estamos tão desprovidos de tanta coisa, isolados às vezes, que um carinho, um amor, o alimento não é só para dar sustento e energia para a vida. O alimento é um gesto, essa doação é um gesto de inclusão, de dizer para o outro que eu me importo. E dizer para o outro que se importa com ele é trazer ele para cidadania. Se eu doei para um que não tinha, que bem que eu estou fazendo, enorme. E o outro que não tinha, que recebeu a cesta, que está tirando da sua cesta para dar por outro. Isso é uma corrente magnífica do bem. Como diz o mestre, a hora é agora. Ele diz também que cada máscara segue com um manual de instrução. Uma maneira da equipe do Instituto Cultural Sueli Vec dizer para as pessoas como se usar corretamente a máscara.
para que a comunidade do Itapuã aprenda a usar, fazer uso dela. E o mestre diz que o amor e a solidariedade são a base da nossa motivação. Olha, se um grupo, um instituto formado por pessoas do bem vem dizer isso para nós, por que não participar? Por que não doar? E entender que o outro, ele espera de você um sorriso. Um sorriso. Um carinho, um gesto. E assim, eu me sinto privilegiada por estar aqui falando e fazendo parte da corrente do bem. A corrente do bem do Instituto Sueli Vec. Faça suas doações. Se quiser, pode entrar em contato também com o mestre Selim através do telefone 61 981 39986. Eu vou repetir, galera. É 61 981 73 986. O telefone do mestre Selim. Entre em contato com ele. Você que está no meio, é da cultura, sabe que o tão difícil que é fazer arte e fazer arte inclusiva. Vamos ajudar o Instituto Sueli Vec com sua doação. Tenho certeza que será um sucesso o sextão, o segundo sextão do Instituto Sueli Vec, agora no dia 13 de junho. Conto com vocês.